Não sei se você sabe, talvez deva saber que o lixo é muito mais do que parece ser. Nós achamos o nojento, sujo, feio e fedorento, mas assim como a gente, ele tem sentimentos, é o lixo. Se você o atirar de qualquer forma na lixeira, pode crer que estará fazendo uma grande besteira. Procure sempre o caminho da reciclagem, faz toda a diferença, apesar de parecer uma bobagem. O lixo pode ser útil pra você e pra mim, como um vaso, banco, cesta de energia. Mesmo assim, não produza muito lixo, não seja um pouquinho. No outro caso, esse nosso bom amigo ficará muito gordinho. E ele gosta de papel gordinho. Agora você sabe o que deve saber, que cuidados com o lixo todos nós devemos ter. Avise seus amigos e o cachorro periquito, vamos todos bem unidos cooperar por um planeta mais bonito.